Joga a mãozinha pro lado, pro outro, assim, pra ficar bonito. Pode filmar, viu? Pode filmar que a galera vai fazer em peso agora. Todo mundo, Santarém, eu quero mostrar vocês pro Brasil. Levanta a mãozinha pro lado e pro outro. Não se turbe o vosso coração, crede em Deus e também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não teria de vou preparar-vos um lugar. Eu virei, vos levarei para mim mesmo. Vós conheceis o caminho para onde eu vou. Sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Em verdade eu vos digo, porque eu vou para o Pai. Mas aquele que crer em mim, obras maiores fará. Vamos, nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. Obrigada, Senhor. Isso é pra honra e glória tua, Jesus. Amares verdadeiramente, guardarei os meus mandamentos. Invocarei ao Pai, Ele vos dará o Consolador, o Espírito da verdade, que o mundo não pode receber. Mas Ele habita em vós, estará em vós para sempre. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E se alguém me amar, será amado por meu Pai. Eu também o amarei e me manifestarei a família, eu amo vocês. Te amo, Senhor.